dizer, hein? Bom dia. Viemos falar com este senhor. Eu acho que ele está... Ah, os senhores das filmagens? Somos, sim. Só um bocadinho, está bem. Ó, Adolfo, abre a porta. Adolfo, é o senhor das filmagens. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Faz favor, acompanhe-me. Aí está o senhor. Porquê? Olá. Sejam bem-vindos à minha casa. Quem é este senhor? Uma pessoa com personalidade de personagem. Não sei se calhar foi vago na resposta e talvez um pouco evasivo também. Nome está largo, nome está justo, é um nome que me assenta bem, é um nome com o qual eu me sinto perfeitamente confortável. E por que não este senhor agora? Eu jamais serei esse senhor que está, percebe? No sentido em que serei sempre este. Honesto, não tenho, sem andar com muita... Direto. Não sou estas pessoas que estão aqui, percebe? Eu sou este senhor. Sempre curti usar filmagens nos meus beats, sons, e ele tinha várias brincadeiras em que nós começámos a trabalhar juntos. E depois ele disse, pá, quando quiseres podes aparecer na minha casa. Tenho uma mansão, e é uma mansão, fogo, então tu não trabalhas, fazes isto e tens uma mansão. Ele, aparece lá, vais ver. O senhor cheira a boia puré. Olha, boa tarde. Não vai apanhar o barco. Vai, o senhor chega. Espere, o senhor chega um bocado a puré. Cheira a puré, chega. Este senhor é uma criança. Este senhor é uma criança que não cresceu, é uma criança que gosta de batatas. E não as pode comer sempre. Varia. O meu póster é. A Brigitte Bardot toda nua. Pronto. Vips, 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 vips. É uma pessoa que gosta muito do intelecto dos outros, é uma pessoa que sente muito a vida como ela é, gosta muito de olhar para uma cadeira e dizer assim, está aqui uma cadeira? João Portugal, meu nome é Carlos. Carlos, espera aí, corta. Desculpa lá, tens... Agora com placas alteradas. Eu olho para a minha forma de estar na vida como... Sinto-me um privilegiado por ter a oportunidade de fazer as coisas só porque sim, só porque quero, só porque me apetece. Acha que tem sido um bom rei de Portugal? Quem? Posso encostar o meu bigode ao seu só para celebrar neste momento?
Estou a ver quanto é que tens no banco. Sou um sortudo. Não tenho culpa de ser um sortudo e de não trabalhar. Eu não trabalho, a verdade é eu não trabalho. Nunca consigo estar parado no mesmo sítio. Tenho que estar sempre em hiperatividade. I think that people who spit on the floor do not have good manners. I think they are awful people. Uh-huh. Ok. Pedrosa. Pedroso, pedrosa, como poder dizer. Para a gente, posso lhe pedir um favor? Era me deixasse passar, por favor, obrigado. Viva a vida, viva a vida, viva a vida, viva a vida. Algum comentário ou não? Sempre isso. Viva a vida. Não, eu gosto de dançar, cara. Não paga nada, você não paga nada. O animal que eu mais gosto de ver no Jardim Zoológico. Não, o animal que mais gosta de te ver no Jardim Zoológico. Ah! Diga, podia dançar esta música um bocadinho, ou para saber como é que se dança esta música? Não, eu não posso dançar porque é proibido, sendo eu afilhado à Ágata e fazer parte do Jet Set. Eu sou muito, como é que é dizer, estilo Lili Canessas. Já fui mandar pôr o peito a Londres, 38, e agora vou mandar fazer a operação também em baixo, a Londres, e tirar a barba. E, em princípio, antes do fim do ano vou casar com um moço que é chefe da Embaixada da Ucrânia em Lisboa, mesmo. Mas não pode dançar uma música? Não, é impossível mesmo. Não, não tento que eu não dance mesmo. Quebrou-se o... Exatamente, muito bem. Ora, aí está. Mais não. Eu sentia-se sozinho, eu estava sozinha também, e ele correu sec em beck para saber onde é que eu morava. Passagem do ano no Grupo Desportivo da Moraria, e esta é a nova tucha do ano 2001, que é o meu nome artístico. E quando ele me propôs, claro, no momento que eu estava sozinha e sabia que eles também estavam sozinha, se eu queria vir viver cá para casa. Este senhor, como artista, para mim tem muito valor dentro do meu coração, mas tem mesmo. Quando ele mete os pés ao caminho, ele sabe o que faz, com cabeça, tronco e membros. A Tuxa vive cá em casa. A Tuxa, a dada altura, vai viver cá para casa. Nesta mesa? Sim. Vais fazer um exercício, ok? Sim. Que é o exercício de conhecer o teu interior. Vera, espera, agora vais, a cabeça vai ter de chegar mais à frente. Mais à frente. Ok, é isto. Mais. Aí, mantém assim, podes fechar a boca agora um bocadinho, só para descansar. Ok. Mantém. Tuxa! Quero conhecer o teu interior. Tanta cari. Tanta cari que está cá dentro. Temos de ir ao dentista. Vai fazendo barulho. Espera, já vou sair. Eu convidei a Tuxa a vir viver cá para casa porque sentia-me despido criativamente e achei que necessitava de um estímulo de alguém. Eu acabei tudo, eu não quero nada contigo, porque para já não és homem para mim. Eu não estou habituado a lidar com miúdos. Tu tens reação de miúdos, não há hipótese, pá. Eu nem sabia onde é que tinha o cartão que ele me tinha dado de camarada. Tá, e então, pá, não dá mesmo, é impossível. Pá, esquece o meu nome, que eu esqueço o teu e acabou. Tchau, bye bye. Seja bem-vinda à minha casa, mas estás com... Estavas a falar com... Não, estava a falar com o meu ex-namorado, pá, que não me larga a mão. Foi tempo de procurar no escritório o cartão que tu me deste e não consegui encontrar o cartão. Agora é que encontrei o cartão na minha mala. E eu disse a ele que não conseguia, não queria nada com ele, acabou, e disse, pronto, esquece-me, não queria dizer, e tchau, bye, bye. Gostas de flores? Lindas flores, adoro flores, eu não tenho ninguém. Esta é a sala, aqui. Esta sala é lindíssima. Tens coisas, a sala está um espetáculo. É que passamos algum tempo, eu e as
as minhas vozes, que eu faço vozes diferentes e às vezes fico aqui com elas. Sento-me nesta cadeira, faço umas vozes assim para ali, depois sento-me logo na outra, respondo àquelas que fiz para a primeira. Umas vezes não consigo apanhar tudo, outras vezes apanho. Às vezes sento-me nesta cadeira para olhar, olho para, quando fico aqui nesta cadeira, às vezes olho para aquele canto. Sim. Esta cadeira aqui. Sim. Aquilo... E olhas para aquele canto? Aqui que olhas para aquele canto, o que é que vês? Vamos ver alguém impossível, não? Eu tenho que saber como é que. Amor, vais fazer para trazer os meus vestidos, as minhas perucas, as minhas joias, as minhas botas e cintos, Empório da Armani, e Donatella e Luís Vuitton e amá-los. Mas... Como é que vais fazer para trazer isto tudo cá para casa? É a Tuxa. Prazer em conhecer. Sou o Sr. Miguel. Não sei se o Sr. Miguel se sente divertido por... Sim. Ou... Só para pôr a par que é possível que ela venha cá para casa viver e que... E pronto, e consigamos todos ter um clima, o melhor clima possível, com o respeito entre todos. Exatamente, pessoas, assim como o senhor e... e todos aceitávamos lá. É uma, isto é uma senhora, Sr. Miguel, é uma senhora. Sim. Tratamos-la por. É mesmo uma senhora. Sim. Exatamente. Punha-se açúcar moscavado, depois pendurava-se uma linha no coelho e embaixo uma tigela para que ir o suco, para tirar a tosse convulsa. O suco. É aquela esparreira. A minha questão é: tu continuas a gostar da palavra suco sem o S e o U no princípio? Sucos. Não acredito. É só por isto. É por isto que és a única pessoa que me faz rir e que me diverte. É por isto, é por isto que eu gostava que tu viesses cá para casa viver, percebes? Foi uma altura em que me senti só, sentia-me desprotegido, carente, sentia-me só e com a necessidade de preencher momentos que existiram outrora. Ele em mim vê uma deusa, uma musa. O que é que se chama uma musa? Eu acho que a palavra musa vem do latim. E a palavra foi constituída musa, pronto, porque eles exigem muito um M, porque pronto, eles têm, usava-se muito há uns anos, 1920, 1925, a musa, o M vem de Maria, o U vem de Umbelina, o S de Simone e o A vem, por exemplo, de Antónia ou de António. E foi por isso que eles definiram em latim musa. Bem, primeira vez, quando eles me fizeram a tour, tipo, como é que uma casa merece uma tour de 10 minutos, mesmo. Normalmente faz uma casa normal, olha, dois quartos, mas, epá, aqui não. Foi mesmo, pá, então a biblioteca matou-me. Só um bocadinho. Faz favor. Aqui que é a casa do este? Exatamente. É? Sim, senhor.
Sim, está. Tenha a bondade. Mas que graças. A gente está maluco. E aqui? É que é, mano? Está-se bem ou não? Deixa-me nas filmagens, gente. Estou a deixar-te contigo. Já se conheciam vocês? Não, não, acho que não. Tuxa? Tudo bem? Prazer. Sam daqui, Sam daqui, Tuxa. Tuxa, sabes quem é o Sam daqui? Não. Sam daqui, sabes quem é a Tuxa? Acho que já vi umas cenas, assim, acho que já vi umas cenas tuas. Tuas com ela, acho que já vi, sim senhora, conhece? Tuxa, a questão é esta, o Samuel vai viver cá para casa a partir de agora. Vai estar cá sempre, vai estar cá quando ele quiser. Foi a mesma coisa que eu fiz contigo. Sim. Não sei se há algum problema da tua parte. Na minha parte não, do momento que ele seja livre. Quando ele seja livre, como eu sou, por isso. Sabes quem é o Samuel ou não? É aquele que dança, queres ficar assim, não posso ficar assim, então não. É um morto. É isso mesmo, é isso mesmo. É o meu grande êxito, não posso só ficar tu? Assim. Samuel, queres conhecer a casa? Quero. Então, aqui é o pátio. Pá, fogo, sim senhora, estás mesmo alta, maluco. Este. Ele está sempre em alta, só que estava um bocado assim. Só me tinha dito que me vivia numa mansão. Tu és uma musa para mim. E gosto, percebes? Eu gosto de estar aqui. Gosto, adoro. Já a gente já se conhecia, pronto, fiquei sempre com uma paixão selapada por este senhor. Mas espera lá, vocês não se envolvem? Não. Nada, temos nada, não tem nada a ver não, com isso. Não, ele e eu sou eu. Tem nada a ver com isso. Não, está bem, não tem nada a ver com isso. Tuxa tem a cena dela, eu tenho a minha cena. Tuxa. De vez em quando te orientas aí com bacanas e se trazes para aqui, na boa, também? Quando me oriento com bacanas? Tu não tens-te orientado. Desde que a Dilia morreu, não... Não sei. Eu quando lhe pergunto esse tipo de cenas, ele bate-se um bocado e responde ao lado. E ainda hoje estou a tentar perceber qual é o fascínio dele por pessoas mais velhas, né? E é uma pessoa atenciosa e distraída ao mesmo tempo. É uma pessoa que não conhece outro trabalho a não ser um trabalho criativo. Sempre a pensar em ideias, eu conto aqui eu no meu cantinho, ele aparece com uma ideia nova, ou ele começa com uma ideia nova e eu acrescento. É um sítio em que eu posso pedir uma opinião logo, ou como também, sei lá, como não tenho irmãos, ou não tenho assim um irmão mais novo, para poder assim às vezes... O que eu quero dizer é que o meu trabalho sempre foi muito solitário, mas desde há um tempo para cá gosto mesmo de criar em conjunto e isso enriquece-me bastante. I'm singing the rain. Vi alguém em França, uma pessoa, minha amiga Sheila, cantar esta música. Bom dia. Quero seguir para mostrar as divisões da casa que este senhor deu autorização para eu guiar e mostrar. Como devem ver, aqui está escrito em latim, ele tem que fazer esta sacristia. Tenho a bondade. Isto aqui é uma porta secreta, que só quem souber... Quem conhecer bem esta casa é que sabe que é uma porta secreta, a de onde se passa daqui para a biblioteca. E então, a caminho, vamos aqui para a biblioteca, como podem ver. Isto é uma relíquia desta casa, que é as duas coisas relíquias. É esta biblioteca, que tem montes de livros. Onde já li, neste cadeirão, por exemplo, a Dília ficava neste cadeirão, como este senhor me tem explicado muitas as vezes, que era aqui que ela ficava. E eu muitas vezes sento-me aqui neste cadeirão a ler tudo o que é francês, que eu já lia quase, sei lá, já nem tenho quantos livros que eu li em francês. Este piano,
é de onde muitas vezes, quando eu estou com... assim, um bocado em baixo mesmo, quando eu estava assim mais coisa, era aqui que eu interpretava as minhas composições e cantava, como dizia a senhora Amália, muito obrigado, muito obrigado, onde eu cantei o grito. E entretanto gosto muito também de cantar coisas da nossa querida amiga Dalida, falecida, que é... C'est vrai que j'ai l'accent qui roule des chansons qui nous coulent, c'est vrai. On peut bien dire ce qu'on voudra, je ne serais pas Dalida si j'étais pas comme ça. Monday, Tuesday, et laissez-moi danser encore dans la rue. J'étais obligé de repartir, mais dans la rue, encore une fois. Et voilà, et c'est ici que nous, on a toujours, quand je suis toute seule, ou quand je veux me détendre, je reste ici en train de jouer du piano. É uma casa que me permite viver de uma forma muito minha, muito... tenho uma forma muito minha de estar na vida, não tenho uma forma muito sua, percebe? A minha forma não tem nada a ver com a sua, de certeza. Eu tenho uma forma que é a minha e nesse sentido, é só minha. Pois é, né? Já vê uma mesa de trem. Peço-vos desculpa. Sr. Miguel. Peço-vos. O Sr. Miguel é... Está bem. O Sr. Miguel deve... Isto acontece com alguma frequência. Sonambulismo. Não. Vai, ela vem hoje ou não, Sr. Miguel? Hã? Sempre vem hoje ela ou não? Quem? Sempre vem hoje ela ou não? Quem? Ela sempre vem hoje. Quem? Tu... Está aí. Está aí. Está aí. Mas vai ser lá. Sou Miguel. Não lhe dê... Hã? Isto é o pátio, onde eu faço as minhas peripécias, na minha casa. Ou seja, a casa deste senhor, faço peripécias, eu danço, eu canto, eu pulo. Ou faço assim, como se faz na televisão também. Aqui temos outra estátua, muito antiga, nem, acho que nem tem conto, os anos têm. Porque a senhora está a fazer um totó e isto é a trança da senhora caída, que antigamente havia cabelos lindos. Sempre achei que nunca fosse pessoa de me sentir bem numa casa assim, mas sinceramente... A presença do este aqui, a Tuxa, pá, deixa o pessoal mesmo à vontade. Tenho o meu cantinho, estou na minha, convivemos, fazemos músicas em conjunto. Estou à vontade, solto-me. Pá, não quer dizer que eu no meu cantinho sempre me soltei, mas é difícil depois passares para outro sítio e também estares na tua, mesmo confortável. Se quiseres estar normal, cabelo solto, como tu quiseres, estás mesmo... Podes estar de pijama, podes estar como quiseres. E aqui sinto-me em casa, apesar de não ser bem... O meu ambiente, estás a ver? Mas desde que tenho aqui as minhas máquinas, está-se bem, mano. Então, hoje é o dia da lavagem dos carros. Como este senhor já teve tantos carros, um Porsche, um Martini, um Chevrolet, um Lamborghini, o Buick, o Porsche, o Austin Martin, o Lamborghini, um Mercedes especial. Este é um kart das montanhas, onde ele costuma andar por aí, nas montanhas, com o kart, também. Ali tem... E hoje é o dia das lavagens, por isso é que está cá o Adolfo, a lavar os carros. Que é o trabalho do Adolfo, é esse, lavar os carros, duas vezes por semana, quando não há mais nada para fazer. Não há mais nada para fazer. Olha, Adolfo, isso bem lavado, porque esta porta aqui, olha aqui. E estes vidros aqui tens de lavar como deve ser, hein? E aqui, e uma coisa das rodas aí também, tá, Adolfo? Este foi a última aquisição que ele adquiriu. Como vocês veem, é um Porsche. Que eu fico consolada quando vou neste Porsche com ele, não é? E confortável aqui, eles têm coisas muito confortáveis, porque uma pessoa fica aqui e senta-se à vontade. Oh, isto é, mas é demais para mim. Também.
Este é muito prático, este lugar aqui também. Depois, como devem ver, estes carros baixos para mim não davam, que eu, é muito mau estes carros baixos, porque uma pessoa fica mesmo coisa. Aqui temos este, está aqui a minha tigresa, como eu lhe chamo. É um Land Rover que a gente costuma usar quando anda aí, quando ele anda aí feito louco pelas montanhas, pelas ruas. Bem, que às vezes até bate com a cabeça no teto quando ele pensa a conduzir à mesma parva, que eu chamo a parva, não consigo mesmo. E então é este que ele utiliza sempre. Que ainda há pouco tempo mandamos mudar o coisa daqui, o coisa. Ó, Adolfo, quando tiveres tempo, tens que me arranjar aquelas aves ali que estão, aqueles eleis que estão ali naquela parede, para não estar a cair aquelas coisas e acertar aquelas pontas, tá? Olha, estou a falar contigo. Tá, patrão, já ouvi. Ah, já ouvi, está bem, até que enfim, mas ao menos fala. Desembucha. Não façam caso, que se, não façam caso se ele não fala, o Adolfo, porque o Adolfo, primeiro que se arranque uma palavra da boca, é muito mau. É, vim para esta aqui, esta casa, por a mão da dona Adília. E eu estou cá, já estou cá desde 82. Faço o que for preciso, ajuda aí a fazer mais algumas coisas. E, bom, faço muita coisa. Mandar o que for preciso fazer, eu faço. Ai, ai. Bem, como devem ver, isto é a outra parte da casa. É o jardim, aqui é a piscina. Aqui é a piscina. Aqui é as cadeiras onde este senhor e os amigos, alguns amigos, vêm cá à casa. Muitas vezes passam aqui as tardes. E juntamente, claro, com este senhor. Ele é meio louco, excêntrico. Traz para aqui amigos às vezes, que a mim salta-me a tampa. Amigos muito esquisitos. E então, ele é louco mesmo. Ele adora isto. Em pleno inverno, em pleno verão, então é de manhã à noite aqui. Ó, Adolfo, o que é que estás a fazer com esse coisa de apanhar peixes? Está a fazer, está, deixa estar o Adolfo, o que ele está a fazer, está bem. Estou a fazer bombas, a sujidade vem ao de cima e o Adolfo mete de lado. Ah, é? Sim. Ai, não sabia que também tinha jeito para isso, Adolfo. Olha daquele lado ali, olha ali. Eu mandei estas para aí. Estas. Realmente. Aqui. E então, vamos aqui, é a mesa. Esta casa para mim é uma casa muito especial, muito... É uma casa que me traz recordações muito boas, que me traz lembranças muito boas. E é uma casa que eu sinto também como pessoa, é uma casa que eu sinto como uma casa viva. E sinto também a responsabilidade de manter a vida desta casa, dar vida a esta casa. Nem todas as alturas são boas para batacos.